mais uma vitória hoje, pirata. Em nome de Jesus. Se Deus quiser. Só se Deus não quiser mesmo, porque não, eu quero muito, nós queremos muito. Se Deus quiser, vamos ganhar hoje. Firmão. Agora põe pra fora o cordão. Olha, tá sendo pra fora, vai, dog vai, dog me, vai. Tá de sacanagem, né? Isso aí. Oi, isso aí eu falei pra ele. Isso aí ele pegou da irmã dele, com certeza. Isso aí é aqueles cantores sertanejos dele, Camargo Luciano, nada contra, né? Isso aí tá feio. Tá feio. Bora a camiseta que é PP, né? PP a camiseta. Os críticos estão aí pra isso. É brincadeira, ó, ele veio com aquelas bocas de sino, sabe? Aquelas largonas assim. Damião. Ele quer falar de estilo, Damião, mano. É brincadeira. Não é pra piscar não, mano. Sabendo, todo mundo com humildade, sem vaidade na frente.
Então, você só tem a ganhar, o Santos só tem a ganhar. Que essa é a humildade do grupo aí. Parabéns, Santos. Valeu, torcida, por ter comparecido aí. Obrigado. E aí, Piratinha. Graças a Deus eu pude entrar e ajudar a equipe com mais um gol. E é isso aí, o time tá de parabéns. Fez uma excelente partida. E continuar mantendo o pé no chão, trabalhar firme e forte para a próxima partida. Mais uma vitória aí, o grupo está de parabéns aí. Não ganhamos nada ainda, com os pés no chão a gente vai chegar longe. É isso aí, parabéns para todo mundo. E aí? Bom triunfo, contento. Agora pensar no próximo jogo. Graças a Deus saiu o gol. Fico muito feliz pela vitória. Então tem que trabalhar bastante, descansar. Que domingo tem mais. Torcida, vamos vir, malandro. Ah, tem que entrar igual um cachorro, mano. Mordendo tudo. Parabéns aí, obrigado pra todo mundo aí. A gente sabia da dificuldade, né, do jogo. Mas a gente encarou como uma final, todo mundo se doou, deu o máximo. E acho que foi merecido a gente sair com a classificação para a semifinal daqui. Estou muito feliz pela evolução da equipe na competição, mas eu acho que nós temos um momento agora de muita cautela. Nós precisamos nos recuperar e nos prepararmos para o que vem aí, em chumbo grosso, vem adversários que estão evoluindo. A cada jogo que se passa, o que vem de fora para nos estimular, para nos incentivar, é muito importante. Então nós estamos contando com você, torcedor. Venha e nos ajude. Nós vamos chegar lá.